Thank you.
Cadê o jeito que ajudou? Vem o rádio, usou o trem. Aí, gafanhoto, se apavorou um pouquinho aí? Dreyer, se apavorou um pouquinho aí, Dreyer? O Dreyer se assustou um pouquinho? Aquele, o gafanhoto, se assustou um pouquinho. Já pega o PH, e passa pra ele. Fala aí, ô André, tá tudo filmado aqui, ó, cagaço. Olha que escorreu a diarreia no asfalto. Olha, escorreu a diarreia no asfalto. Fala aí que escai. Fala aí que escorreu a diarreia no asfalto. Fala aí. Como que na volta tem que passar em mal asfalto porque escorreu a diarreia. O Dreyer vindo aqui, a carreta aqui na frente. A carreta não, tá no cio, bicho aí. O Dreyer tem que se ligar, né? Pô, tem que se ligar, bicho, agora. Esperta no centro que ele quer atravessar, segura um pouquinho. Ó, tá vindo o carro atrás aqui, ó, o carro baixo. Ele espera um pouquinho o cara passar, depois ele tira, dá tempo, ó. Ele tira aqui, ó, o centro pra ultrapassar já. Aí eu fecho os caras. Ele já tinha fechado um já antes. Não, o outro, tudo gravado. E olha só, aí ó, ele faz isso tudo, ó, aí ó, compensa dele, ó, não adianta, não sei o que ele faz. Aí ó.
cara. Agora deu de treino. Tô cuidando aqui do transmissor, não vi isso aí. Agora deu de treino. Vou voltar pra lá. Thank you.
viesse parar tudo com o boi. E era sempre um lugar no meio do nada. Aí tinha que fazer, era ração, tentando. Aí não podia fazer perto da minha parte da viatura, perto da viatura, né? Ia explodir. Olha, que merda! Era no meio do lado, assim, o fogo ia entrando pro lado do sol, não tinha que fazer, não tinha. Mano, uma porcaria. Porque a ração era diferente, né? Aquela que tinha que hidratar ela primeiro. Não tinha como você só esquentar o. É, ela tinha que cozinhar ela, mesmo, hidratar e cozinhar. Positivo e operante. Deixa o sacro sem parar. Vamos passar um teste rádio. Sargento Natalio, Sargento Natalio. Aqui, Michael. Liga, vai. Só deixa o saco mesmo. Teste rádio. Só deixa o saco. Tá carente! Tá carente!
tá tão quente também, cara. A gente foi uma vez em agosto, tava muito quente. Isso aqui tá tudo queimado, assim, ó, essas beiradas. Tudo seco ou queimado. E acho que eles queimam pra não queimar as plantações. Beleza.
tal, essa falha aqui, ó. Aí com os recas, alguém tirar uma guia de cigarro, pega fogo.